Toma! Odeio! Toma! Eu vou ganhar! O meu novo eu... morro. Não! Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Coffee. Hello, people! Aqui é o Afren. Fala aí, galerinha! Beleza? Quem está falando aqui é o Aruan. Quem está falando? Olha isso, até mudou o linguajar do negócio. Ah, quem colégio. Está falando aqui não, é o Aruan. Fala corretamente, correto. Estão vendo que hoje vocês vão pegar no meu pé, então, ai, é? Que fofo! Não, não vou pegar o seu pé. Não, não dá para pegar porque meu braço não estica. Então, mas eu vou te encher o saco. Galera, a gente tá aqui em mais uma escadona. Dessa vez, a gente vai usar aqui uns itens com poder destrutivo absurdo. Se vocês olharem aqui, vocês vão ver que tudo isso foi um arco flash. Foi a obra do Edu isso aí, ó. Foi minha obra. Vou mostrar pra vocês aqui, Edu, ó. Edu, que armadura bonita! Eu vou mostrar pra vocês aqui enquanto estou aqui com... Ô, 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 ô! Olha isso! Olha isso! Que demônio é isso, Edu? Ô, que escultura bonita. Faz meu nome ali, faz EK. Ei, parece uma pata de dinossauro. Parece mesmo. Parece mesmo, ó. Parece uma pata de tigre gigante. Uau. É. Olha lá. Vou fazer o EK aqui, calma aí. Faz o EK. Faz o TF do TF. Peraí. Afrinho. Tá. Oi. Vou fazer aqui o AF. Fica vendo. Cadê? Vai lá. Ai! Eita. Moleque, muito poder aqui pra mim. Edu, eu acho que alguém... Não, eu fiz o AF, é diferente. Quê? Alguém destruiu seu negócio. Não, eu fiz o AF. Não! Não! Oh, eu fiquei aqui embaixo! Estamos kits! Ô, Edu, não, me mata aqui pelo menos então! Ô, oh, tá louco? Edu, me mata aqui, Edu! Me mata aqui! Nossa. Eu vou morrer. Não, gente. O mais da hora de tudo é que eu tô fazendo tudo isso de game mod, ele não tá perdendo as balas dele. É óbvio, eu estava demonstrando o mod pro pessoal. Se vocês usaram suas balas pra destruir aqui, azar de vocês, né? Eu usei, caramba. Então, se... Ó, já... Nossa, quase que... Uva, ei! Que beleza, meu Deus. Vamos lá, então, galera. Vou tirar meu game mod aqui e eu vou começar essa escadona aqui contando até 3. 1, 2... Ué! O que foi? Mano, fui aqui pra cima. Não. Peraí. Vocês estão zoando com a minha cara. Estamos zoando aqui. Esqueceram de novo. Colocaram barra A ao lado, aí o bicho pisou. Ai, meu Deus do céu. Tira as pessoas do plate, anote. Ah, não colocaram barra A, não. Colocaram barra A, arroba Aruan. Ah, legal. Ô, Aruan, tira os negócios lá. Tudo? Então tira a chuva aí, pelo amor de Deus, senhor do tempo. Esqueceu de tirar. Eu sou o senhor do tempo, mas eu sei que vai chovendo. Tá, enquanto a Dom vai tirando ali, eu acho que a gente já começou nesse canal, beleza? Não. Ô, ô, ô! 3, 2, 1 e valendo, ó. Valendo, Edu. Vai, let it whip. Let it whip, porque o combinado era o Aruan tirar esse negócio, trocar esse aqui, bloco e tudo mais. E o Aruan não fez. Nossa, eu consegui uma armadura de Iron, Edu. Eu vou fazer vocês voltar. Mas isso não é bom, né? Tá fazendo ela voltar, Aruan? Eu vou fazer vocês voltar. Claro, então faça. Pera aí. Edu, minha mão tá doendo. Legal. É sério, você faz massagem pra mim? Lógico que faço. Vem cá, vem. Vem aqui pertinho. Tô indo, já foi. Tem um poiceiro lá na... Sai daqui, Aruan. Tá, Dudu. Aruan, você tá voando por quê? Já começou a escadona. Rapaz, já começou? Pra mim ainda não. Agora sim, pra mim começou. Ô, vocês estão fazendo caquinha. O seu dever era tirar os negócios lá, sabe então... Você merece isso aí, ó. Nossa, filho da mãe, você tá ferrado agora. Vou voar com o estilo. Gente, eu tô sem coisas já. Já toma, né? Eu só tenho 6 munição. Cusão na toa? Eu posso pegar mais? Não. Não. Por que não? Porque esse é o limite máximo de pessoas. Qual é o limite da escadona, Dudu? Fala pra gente. O limite da escadona é o céu. Mano, é matar o Aruan, entendeu? Não. Já toma, né, Aruan? Tamanho. Eu tô muito mais ligeiro que você, né, moleque? O céu é o limite, você já viu esse ditado? Mano, o limite... Então vai. Vai lá. Você tá ferrado, Aruan. Quem tem o quê, Dudu? Eu ia perguntar. Batatas! Ah, mas nós estamos... Não. Pega o Afrin, Dudu. Afrin tá muito na frente. Não, o Afrin não. O Afrin tá atrás. Ah, filho da mãe. Toma, né, Aruan? Eu sou amigo hoje do Edu. Você quer me dar ordem?
Edu, a gente é amigo. Edu, somos amigos. Edu, tô vendo você sendo amigo meu, tô vendo. É lógico que você quis atirar de mim primeiro, ué. Ai, não. O bom é que quando você atira de mim, o Arão atira também, daí fica vai e volta. É autodefesa aqui. Não, ele tá mirando em mim, Dudu. Dudu, tem problema. O Arão não tá mirando. Ô, caramba! Vou parar ele, parei ele. Ele não parou, ele tá fazendo parkour. Ah, tinha um bicho feio aqui na minha frente. Ele é burro. Ele tacou o canhão no bicho, ele morreu. Não, não fui eu que taquei, não. Acho que foi o Edu. O bicho? Sai, bicho! Canhão. Oh, o bicho me matou também, moleque. Ai! Vai tirando o bichinho aí. Aquele bicho ali parece com o Aruan, mano. Feio pra caraca. É, parece pra mim, comigo também. Olha isso, que risada é essa, mano? Ai, não! Ei, tem spawn point na frente ou não? Tem! Sem spawn point, sem spawn point. Sem! Aliás, todo mundo tava falando que eu tava roubando, mas na verdade eu tava aproveitando o spawn point. Não, você como assim aproveitando o spawn point? Porque tava escrito spawn point, eu dava spawn point. Ah, tá, quer dizer que eu vou pegar a plaquinha aqui, eu vou escrever spawn point lá em cima. Vou ficar dando spawn point lá, peraí. Ué. Nossa, que boa ideia. Tinha um negócio de pisar, eu acabei pisando. Calma, não, vamos seguir a teoria da Aroma. O negócio rapidão. É bom, hein? Não pensei nisso, não. Rapidão, vamos seguir a teoria, é? Porque é falho essa teoria sua. Não é falho. Sai, bicho, escroto! Vai. Ah, ô, veio duas explosões seguidas. Alguém botou o loot block errado pra mim. Edu, ocorreu problemas aqui, ó. Deve deu azar problema. E agora... Eu vou dar game mod e vou ter que quebrar aquelas placas de pressão, beleza, Edu? Mano, você é retardado, menino. Beleza. Não, é sério, porque tem umas placas de pressão, Arun. Eu acabei pisando e colocaram o spawn point aí em cima não, dela. Não, tô falando com tudo. A sua retardadinha. Mano, tem um Herobrine e um Homem de Ferro aqui, ó. Homem de Ferro? Tem. Sai. Mano, ele tá de game mod, Dudu. Eu falei que eu tava de game mod tirando ele as pessoas. Ele tá fazendo o seu trabalho. Você falou que você ia colocar e não colocou. Você ia tirar o negócio, não tirou. Rapaz, vem aqui. Rapaz, o quê? Vem aqui, menino. Ó, tem uns bichão aqui, mano. E agora? Agora você morre. Ah, o bicho é muito louco. O bicho é louco. Não, pera aí, vou usar a técnica do plaquinha aqui, né? Nossa, tem um Herobrine muito louco mesmo. Qual é a técnica do Aruan, Edu? Ah. Já tá escrito pau ponto. Ah, tem o item, véi. Mano, esse bicho que não morre não, véi. Socorro. Tô no meu casulo. Não saio daqui enquanto o time não sai daqui. Ela é uma brabulenta, gente. Pronto. Quem foi o retardado animal de teta que me matou? O Wither. Pode reclamar com ele. Ai, fala mal. Sai! Dudu. Vai, Dudu. Vou matar esse é do outro. Vai. Rapaz, eu falei... Nunca... Nossa, o item tava no meu negócio, tá de brincadeira, né? Eu falei no começo da escadona que eu vou ganhar isso aqui, Dudu. Você não tá entendendo. Mano, se você ganhar... Quando eu falo se que você ganhar, não. Ganhar, você tá fazendo caquinha. Eu vou mudar meu nome pra Jordano. Por um Jordano. Dia. Jordano. Isso Jordano. É amanhã todo mundo chama de Jordano, beleza? Tchau, Dudu. Não, já disse. Aruan, vamos ajudar. Eu vou ajudar você a ganhar, quero que o Edu mude nome. Ah, é? Sim, então beleza. Brinks! Você tá ferrado que eu vou te focar agora. Vai focar. Ei, Brinks, Jordano, Brinks. Nossa! Calma aí, Jordano, você está muito exaltado. Bora, menino. Mano. Vai embora. Só que tem um problema, Dudu. Qual o problema? Não contava com as minhas coisas, com as minhas peripécias. Que peripécias você tem, Aruan? Eu tenho peripécias muito boas ainda. A melhor, velho, aliás, uma das aqui. Melhores coisas que eu poderia ter pegado aqui na escadona. O quê? O seu arco? Não. Seu arco cocô? Na verdade, isso aqui, ó. Ah, já, ele fez um já, casulo ali, ó. Já toma, né, Aruan? Mano, ele fez um casulo, não vale. Já toma. Ô, Edu, parabéns, cara. Tô dizendo pra você agora, sabe, Edu? Obrigado, meu amigo. Dudu, voa. Que foi? Quanto que ele me matou? Ai, que safado! Ai, quanto que eu matei lindo, moleque? Ai, eu não vi, gente. Nossa, foi louco. Mano, eu fiquei com medo agora. Ele voou pra cima de mim, Afrinho. Eu falei, o quê? Ai! Vai pra lá. Sai! Ah, travou, mano. Travou. Isso é errado. Mano, eu tô com medo de Edu. Sai fora. Tá com medo de... Ah, ele tá voando, mano! Que? O Edu aparece do nada. Que Edu, tá louco? O Edu aparece do nada aqui, Afrin. O Edu não, o Edu tava lá atrás, eu vi ele aqui, ó. Não, igual. Ele tá usando peripécias também. Eita, eu acertei nele. Nossa, você tá ferrado, Afrin. Vai pra lá, foi sem querer, Edu. Ainda bem que eu sou mais esperto que você. Você é mais esperto que o Afrin.
Aliás, qual é o grau de esperteza do Afrin? Explica isso pra mim. 0,000. Você tem 0,000. Ai, tchau, Afrinho! Tchau, Aruan, foi muito bom te conhecer. Valeu, irmão. Ai, Pop! Mano, tá tudo contra mim hoje, sério mesmo. O Edu hoje vai se chamar Jordana. Dudu. Jordano. Ah, Jordano? Jordano. Ei, quem que se chamava Jordana? Jordana? Jordana deve ser o nome de uma menina aí, que você tentou ficar e não conseguiu. Jordana? Você veio aqui, né, Dudu? Então tchau. Ah, o que você fez? Não, Afrin, não, Afrin! Afrin, não! Edu, relaxa, eu vou mano, salvar você. Que menino chato, véi. Não morri! E você tá na onda, mano? Mano, eu sou um gênio. Putz, caramba, é isso que eu quero saber também. Na verdade, era pra eu ter morrido, porque eu tô no começo da escadona, caramba. Não mudou merda nenhuma. É, deu na mesma. Eu gastei uma Enderpearl à toa. Toma, né, menino? Já toma, né? Ninguém manda ser burro. Então agora eu vou ter que usar minha arma. Edu, tem um bicho cinza aqui no nosso negócio. Então, eu tô tentando entender como que a gente vai passar ali, né? Que bicho é esse? É um bicho do mod. E o que é que ele faz? Ele tá me seguindo, Edu. Ele vai te matar. Ah, não. Edu, ele tem filhotes. Obrigado, Edu, você me salvou. Ai, caramba. Eu te salvei? Foi. Você não jogou míssel? Não, foi o Aruan. Não fui eu, não. Obrigado. Foi o bicho, então, que jogou míssel. Ah, o bicho do Aruan é azul, Edu. É pra isso. Mano, eu tô preso aqui nesse cadão aqui embaixo. Já toma, né? Dá barra kill. Eu não posso dar barra kill. Por que não? Porque eu tô de Tusk. Ah, então você perdeu, filhote. Então fica aí, né, Aruan? Não vai ganhar. Aí. O Edu não vai chamar Jordano. Não vou chamar Jordano. Não, o negócio, o esquema daqui dessa escadona é o Edu trocar de nome. Filhote, eu só vou trocar de nome. Ah, não! Você merda! Que é uma coisa que não vai acontecer, tá ligado, né? Mano, eu gastei... Você tem noção que eu gastei 10 minutos agora? Eu acho que é melhor a gente... Por que não faz do outro jeito, Edu? Quem ficar por último... Ai! Ah, não, deixa quieto. Não quero não, porque eu tô ligado do jeito que você é. Vocês vão me focar aí. Deixa eu falar. Nada, não falei nada, tá, galera? Não tá mais aqui quem falou. Mano, fala. Cadê você, Edu? Fala com a gente, Afrinho. Calma. Ah, Foi quase! O que, Edu? Quase que eu mato a lua. Relaxa que eu mato ele. Eu senti aqui agora o friozinho na barriga. Ai! Quem tá me acertando? Sai fora. Edu, relaxa que eu mato ele pra você, beleza? Beleza. Você quer ver esse acontecimento aqui acontecendo? Onde você acertou? Amado! Acertei, Edu. Fiquei de novo no meu casulo. No meu casulo eu não saio. Não sai? Não. Então. Não, quem foi isso? Quem fez isso? vocês não tinham mais negócio. Eu tenho mais dois ainda pra usar. Mano, vocês estão roubando, sério. Eu também tenho mais dois, eu tava sem usar nenhum. Na verdade, tinha três e usei um no Aruan. Vocês... Ai, Aruan tá vivo. Não. Ah, consegui. Ah, ele me derrubou. Ele morreu também. Foi o Edu. Agora acabou meus casulos. E aproveita e tira essa chuva aí do caramba. Tô de boa. Não, deixa chover, deixa chover. Então eu gosto de chover. Eu gosto de chuva. Você nunca deixa chover, gente? Parece que não gosta de água. Eu acho que... Claro. Mano, tem um negócio ali, tem um bichão ali. Eu não usei essa espada nenhuma vez ainda, galera. Edu! Ah, oi. Não, safado! Cuidado! Mano, sai de mim, Afrin. Errou? Ai, esse menino não morre, que desgraçado! Quase, caramba! Sai fora! Timinho contra eu não. Sai! Tem um Herobrine aqui! Mano, morre! Morre, inferno! Morre, inferno! Morre! Matei! Tchau, Aruan! Não, opa. Ainda não. Mano, tem uns bichos aqui no meu spawn, não vale isso aí. Mano. Aruan morreu, Edu. Vocês estão me focando. Ele não vai trocar de nome, Afrin. Você não tá entendendo, caramba. Eita, mesmo, né? O objetivo dessa escadona é o Edu perder, pra mim ou pra você ganhar, e ele trocar de nome. Matei ele, relaxa! Então você vai. Foi um bicho. Não, fui eu. Eu taquei uma bomba em você, você foi pra longe. Mano, não acaba tuas bombas, não? É, ele tá roubando, tô falando. Eu não tenho mais nenhuma, Aruan. Acabou todas. Ele tá roubando. Eu lembro que na hora que ele falou, vou pegar, mano. Aí ele foi lá consertar os negócios, tá ligado? Não? Pegou um monte. Ah. Não peguei, não, juro. Pegou um monte. Juro de... Ah! Não
conseguindo passar a escadona. Nem tenho mais. Galera, eu queria já no começo aqui dessa escadona, aliás, no fim já dessa escadona quase, né, falar que é o problema do meu rendimento estar tão baixo aqui agora é por causa do meu novo mousepad. Ah! Toma! Eu tenho! Toma! Eu vou ganhar! Meu novo mouse... Não! Eu vou ganhar, seu Jordan. Ó! O Edu vai se chamar Jordano. Ou eu me chamo Marcelo. Valeu. Sai, bicho. Eu não consigo acertar ele. Pera. Ah, tá brincadeira que eu errei minha última. Não. Ele errou! Mano, tem muito bicho, não tem como. Tem que dar de cut. Não vem não. Ah, então vai você então, lá. Eu vou. Vai você, não tem como. Só espero eu quebrar todos meus look blocks aqui. Aí eu vou. Não, ele tá roubando. Aqueles bichos lá não tem como. Tem como Edu, sim. Tá impossível, mano. Não tem como, aqueles bichos não tem como matar eles. Rapaz, nem cheguei lá ainda. Dudu está chorando. Fica olhando meu choro. Dudu está chorando. Fica olhando meu choro. Dudu está chorando. Ai. Gente. Nem vem. Salve. Fazendo minha escadona. Ai! Eu tô sem perfil. Agora tem que fazer o parkour. Galera. Sai, villager! Sai, villager! Mano, eu tô preso aqui, ô! Alguém me dá munição aí? Não! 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 Mano, não tem como! Guerra mortal coroa! Não! Mano, eu vou acabar morrendo, caramba! Eu preciso fazer alguma coisa! Quer ver? Bota brigado de faro comigo? Então vem aqui, ó. Vem aqui. Ó, pega ele. Aliás, você conseguiu. Não dá, eu não tenho mais ender. Mano, você é burro. O que, que você tem na cabeça? Capacete. Ah, mano. Ô. Cercado de incompetentes. Agora o Jordano vai ganhar. Ô! Não era pra você fazer isso! Ô, Edu deu dificulte. Edu, você deu dificulte. Você está roubando na escadão. Devo. Tá toda vez que tem muito bicho, a gente dá dificuldade. Não. Acontece que dessa vez vocês falaram que não podia, mas... Você está roubando. Mas... Dudu, você não está tem roubando. Nada a ver. Você está roubando, Dudu. Edu, isso é roubagem. Ô, não tem como eu subir. Agora tem. Tá aí eu, que eu tô sem enderpeel. Ah, você é burro. Acabou todas. Tô pobre. Vocês estão ferrados nas minhas mãos. Vocês estão ferrados nas minhas mãos. Ô, Quintaleiro, eu tô vendo. Se você fizer isso, eu taco lá no sacadona. Ô, Guitaleiro. Você tem mesmo certeza? Ah. Mano, eu preciso de um bloco. Eu não tenho um bloco, velho. Ah, e ele conseguiu se proteger no último segundo. E agora, Afrin? Agora não sei, Aran. Vou tentar ir lá. Afrin, me dá alguma coisa aí. Você quer blocos? Mano, eu só preciso chegar ali. Toma blocos aí. Pega, Aran, vai. Peguei! Tá batendo. Não é eu, é o Edu! Eu vou matar ele, Aran! Eu matei você! Mano, você é burro! Mano, você é muito incompetente, moleque! Sai, Afrin! Sai, ó! Não... Aran, não dá pra chegar, mas vai alcançar, Aran! Não, mata ele! Mano, você é zoado! Como que vai pro meio daquele negócio ali? O quê? Como que vai pro final? Ah, não sei. Na verdade, nem eu sei mesmo. Ai, obrigado, não sei quem deu um tiro aí, mas valeu. Fui eu. Gente. Aruan. Sai, para. Aruan, vem, Aruan. Pô, é sério, eu preciso de bloco aqui, Edu, para. Ainda, Aruan, você não pegou os blocos? Mano, eu tô com falta de abstinência de bloco. Vocês estão dando bloco pro outro, é isso mesmo? Tão mano, bloco? É sério, eu tô com falta muito de bloco. Ah, eu não tenho bloco pra passar aqui. Tá travando, que merda é essa? Ô, que raiva. Por que tá travando? Ô, como é que a gente vai pra lá pra frente, galera? Mano, Por que tá travando? Não sei, aqui não tá travando, não, Edu. Tá travando, não. Tinha travado. Tive que parar aqui. O Aruan está ali na minha vista. Você não tem bloco, Aruan? Ai! Tem bloco, Aruan? Você não tem bloco, mas eu tenho bloco, sabia, galera? Edu, tem uns bichos mó feios aqui, Edu. Vai, cara. Acerta agora, quero ver. Quer ver? Toma! Ah, mano. Toma! Ah, Edu! Ô, Afrin!
Mano, ei, o que é que eu faço? Eu não sei o que eu faço. Mano, eu tô enrolando ele de um tanto e você não tá conseguindo ganhar dele. Mano, você é burro. É você que tinha que ganhar, não era o Afri, entendeu? Não adianta nada o Afri ganhar. Sou eu que ganho. Claro, eu vou segurar ele, beleza? Então segura ele, caramba. Mano, você tá ferrado, que agora você quer apelar então comigo? Então, vocês vão apelar. Relaxa, Aruan. Eu vou segurar ele. Você vai apelar bonito agora. Segura, dá um abraço nele. Aí, nossa, ele não toma knockback. Knockback ele não toma? Boa, ele tá se escondendo atrás dos bichos. E tem um bicho que tá jogando fogo em mim, Aruan. Deu merda. Deu merda. Pô, ele morreu, Aruan. Ele morreu. Ele morreu? Ele morreu. Você achou mesmo que eu ia deixar o Aruan impune ali, ó? Olha lá. Olha lá, fica do lado dele. Ah, mano, ô. Ganhaço. Tá com lava, Aruan. Ganhaço no merda. Tem Fire Resistance, Aruan. Ô, oh, valeu, Aruan. Mano, não pode fazer isso, Edu, na moral. Ah, não pode fazer isso? Não, na moral, ô. Oh, ah, agora roubar. Não pode fazer isso, meu topa que não pode. Ah, vai valer agora fazer isso? Eles fizeram. Ah, então tá bom, hein. Ô, como é que ganha esse negócio? Como é que ganha? Tem uns bichos fortão aqui no meio. Como é que ganha? Ganha, Afrin. O Afrin ganhar não vai adiantar nada. Se o Afrin ganhar, eu consigo ganhar ainda também. Aruan, então eu tô voltando pra poder segurar ele mais ainda. Mano. Você não tá entendendo. Jordano não faz parte da minha vida. Jordano. Você vai virar Jordano hoje. Mano, se eu subir aqui já era, bro. Aí eu falei. Eu avisei. Você quer me brincar? Sai! Ai, Aruan, boa! Vai, Aruan. Mata ele. O Edu tem que virar Jordano. Jordano está no seu coração. Tá ferrado agora. Ui! Ah, mano. Matou ele, Aruan? Matei sim. Mas eu vou matar, Aruan, relaxa. Ah, se eu matar, vai acontecer o quê? Aí o Aruan vai conseguir ganhar. O Aruan não vai ganhar, tá? Muita lava no negócio dele. Aruan, não fui eu que coloquei a lava, velho! Vai pelo meu, Anta! Ah, você quer que eu ganhe do seu? Quem mata as minhas Lucky Block como, caramba? Olha lá! Você ainda tem Lucky Block? Ah, lógico, olha lá, tá tudo coberto de lava. Não tem o que fazer. Desiste, Aruan. Eu tirei sua lava, Aruan. Ué, eu não tenho picareta? Tá de brincadeira, você tá tão bosta assim, né, Aruan? Ai, Aruan! Ai, eu caí também, que bosta. Mano, você é burro. Nossa, o bicho me explodiu e eu voltei. Ah, morri. Eu vou colocar lava de novo lá. Eu tirei a lava, Aruan, vai. Não adianta, eu coloco lava na do Afri agora, só pra ele não subir também. Ai, Edu, não. Não, mas o Afri já ganhou. Eu não ganhei. O Afri ganhou ainda não. Eu voltei pra poder te ajudar, Aruan. Eu já descobri como que ganha ali. Eu acho que tem que ir pro segundo andar, Aruan, pra poder ganhar. Boa. Tô subindo, Aruan, tô subindo. Você tá na onde? Você tá ligado que roubaram, tiraram as enderpeel do negócio, né? Enderpeel. Então, eu não peguei nenhuma. Não. Eu não achei, eu tive que ir de bloco fazendo ponte. Nossa, eu tive que ir de ponte fazendo bloco. Você sabe. Sei lá. Tá bem. Ah, mano, ô. Oh. Oi, Edu. Cadê você, Aruan? Ah, mano, eu fiz caca aqui, ó. Não tem o que fazer. Ah, tem um gigantão aqui, Aruan. Um gigantão. Tem lava na minha negócio. E aí, como é que faz? Eu tirei a lava. Aí, como é que tem lava aqui ainda, caramba? Porque eu coloquei de novo. Ai, Aruan, eu vou ter que tirar de novo. Mano. Aruan, pera, tem um negócio aqui pra você. Fica vivo. Fica vivo, Aruan. Aqui atrás, aqui atrás. Que fica vivo. Ah! Eu deixei. Ah, mano, você tirou a lava, agora eu vou morrer, seu doente. Pô, Aruan, véi. Não, Edu. Ah, ô, Edu. Ô, mano. Não. Ô, não dá pra deixar esse moleque vivo, véi, na moral. Esse moleque é o capeta. É minha chance. Galera, a vitória está nas minhas mãos. Ah, tá brincadeira, não consegui cair mais, Aruan. A vitória está nas minhas mãos. Ah, vamos lá, meus amigos. Escute o Zer, esse negócio tem muita coisa. Ah! A vitória está nas minhas mãos. E agora? Estou chegando na casa! Aruan, cadê você, Aruan? Acabou. Joga os caiores aqui, moleque. Tá sendo de todos os pontos aqui da casa. Vamos seguir você, Aruan. Peguei isso, Aruan, não! Tá, tá, tá. Vem aí embaixo, Aruan. Toma isso. Você acha que vai... Jura, você acha que vai ajudar alguma coisa aqui? Tum.
Não! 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 Aruan, não tem como mais. E aí, meus caros amigos? Vocês querem fazer um jogo? Vai, Aruan, agora deixa você passar, porque a sua humilhação já foi concluída. Vocês dois estavam contra mim e não conseguiram ganhar. Isso já é mais que o bastante. Eu vou ficar quieto agora. Fique quieto. Deixa quieto também agora. Fique quieto. Deixa eu tirar esse bicho aqui pra você. Não só consigo passar nunca. Vai pra lá, bicho. Parei. Quê? Não vou mais passar. Não vai passar mais não? Não. Desistiu? É isso mesmo? Aruan... Desistiu, Aruan? Aruan... Aruan, você desistiu? Cala a boca. Ó, já tá brincadeira. Meu Deus, eu sou muito... Galera, então temos um desistente aqui. O cara não conseguiu ganhar de mim mesmo, com a ajuda do Afri, os dois me focando. Eu quero falar aqui que eu sou um... Estou lisonjeado aqui por conseguir ganhar. Então, a casa vai ser destruída nesse exato momento. Por que não, Edu? Ele desistiu, eu não. Tchau, Station! Edu, ele desistiu, eu não. A Edu! Acabou, Afri. Entendo. Não. Ah, e o bicho me matou. Vai catar, desisto. E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like aí. Aruan, só aceita que dói menos. Valeu, falou e fomos!